Nesse vídeo eu vou atualizar você sobre a ferramenta Promote Route e você também vai descobrir uma história que eu tive com os criadores da ferramenta e saiba também como que essa ferramenta pode te ajudar aí no seu negócio e aumentar as suas vendas. Roda a vinheta! Eu sempre via esses vídeos do YouTube e achava realmente muito chato. Até que um dia, por pura curiosidade, eu cliquei no link e fui parar em um curso que mudou totalmente a minha vida. Faça você também alguma coisa e mude os seus resultados. Clique no link da descrição abaixo ou no primeiro comentário e saiba mais. Fala aí, tudo bem? Seja bem-vindo ao canal Kennedy Digital. Como você pode ver, eu tô aqui no meu momento de relaxamento. Kennedy Tomé aqui na área. E nesse vídeo eu quero falar com você sobre algo muito top. Então não sai do vídeo. E antes de eu partir pro conteúdo com você, se inscreve aqui no canal, deixa o seu like e ative o sininho, porque é muito importante. Então, desce o bumbum no like aí e ajude o nosso canal a crescer. Quero contar uma história muito interessante para você, que é o seguinte. Eu comecei a fazer alguns vídeos aqui no canal falando sobre o Promote Road. Isso mesmo, como você viu na introdução, nós vamos falar sobre ele. Esse cara que te ajuda a enviar, a mandar aí 500 mensagens por dia no automático através dessa extensão do Chrome, exatamente. Mas aí como eu fiz esse vídeo aqui com vocês, por incrível que pareça, eu recebi um convite dos próprios construtores da extensão. Isso mesmo, os caras que criaram o Promote Road me procuraram e me fizeram um convite para mostrar para vocês aqui no canal a versão 2.0 que acabou de ser lançada. Eles enviaram para mim ali uma chave para que eu mostre para você a versão Pro. E se você adquirir pelo link da minha descrição aqui que eles disponibilizaram, você vai ter um desconto na versão Pro para os primeiros 30 dias. E além disso tudo, você vai sair na frente de todo mundo. Então bora para a tela do meu computador que eu vou mostrar para vocês agora como é que essa parada vai rolar. Bora lá? E assim, foi muito top essa notícia, sabe por quê? Porque eu fiz o vídeo do Promote Road, sim, sem pretensão nenhuma, e os próprios produtores, os próprios construtores me procurou querendo que eu gravasse aqui pro canal. Então bora pra tela do meu computador, você vai ver aqui agora, nós já estamos aqui, você vai ver agora como que essa ferramenta ficou top e como que essa ferramenta pode dar um boom no seu negócio. Bora pra tela do computador. Então, como você pode ver, agora a gente já tá na tela do computador, eu tô pequenininho aqui, ó. E eu quero mostrar pra você rapidamente como que foi a conversa ali com o pessoal, que eu não sei se tá na Índia, se tá nos Estados Unidos, mas a conversa transitou toda em inglês, tá? Eu tô conversando com ele, ó, desde o dia 15/1, como vocês podem ver aqui. Ele começou a conversa, pediu para mim conversar em inglês. E para vocês ter certeza que o pessoal que tá lá produzindo a extensão, produzindo o aplicativo, me chamou, olha para vocês, eu vou clicar aqui, ó, e vocês vão ver que nós vamos entrar no meu vídeo, tá? No canal no YouTube. É o meu vídeo aqui do Promote Road, ó. Ele viu o vídeo e me chamou parabenizando. Era ainda o vídeo que aparecia a abazinha aqui, ó, como vocês podem ver. Inclusive, eu vou deixar no card aqui em cima as aulas que eu dei. Foram duas aulas. Eu fiz uma aula do Promote Road, passou poucos dias, eles atualizou. Eu fui e fiz uma segunda aula, tá certo? Então, só para vocês verem aí que, de fato, aconteceu a conversação, ó. Aí ele foi aqui, ó, e me mandou a versão de teste, ó. Ele me mandou aqui pelo WeTransfer, ó, como você pode ver. Aí ele combinou comigo a questão de afiliação. Aqui ele foi me ajudando, me auxiliando a instalar. Essa versão aqui era ainda 1.7. Ó, aqui ele me ajudou a fazer todo o processo de instalação. Aí ele enviou para mim uma chave. Aqui ele me passou o link para afiliação, me aprovou lá como afiliado, tudo certinho. E aí ele me deu a chave de versão Pro para mim gravar com vocês aqui a versão 2.0, que já saiu a versão 2.0 do Promote World, e eu espero poder ajudar vocês aí. Então, para você entender, só que
É, olha o que você vê aqui de mundo pequeno, que interessante, e o que, que é a força de ter um canal no YouTube. Eu comecei a gravar os vídeos, eu gravei porque de fato eu fui requisitado pelo meio que eu trabalho, que é de vendas. O pessoal pediu um vídeo ensinando a mexer com o Promote Water para mandar mensagem para muitas pessoas, e aí eu criei o primeiro vídeo. Poucos dias depois, o mesmo pessoal que pediu, meus amigos aqui da cidade mesmo, pediu para mim gravar o segundo vídeo porque tinha atualizado a extensão. Então atualizei a extensão e agora a gente vai falar aí da versão 2.0 e a versão Pro, que você vai receber um desconto aqui do canal para você adquirir e utilizar a versão Pro. Então, para você instalar no seu computador é muito simples, basta você digitar aí, ó, Promote Water, né, no seu navegador. Você digita aí, ele vai cair em primeiro lugar aqui como extensão do Chrome. Você clicando, ele vai vir para a página, tá vendo que mudou o ícone, era azul, ficou verdinho. E aí, Promote Water for WhatsApp personalizado. E aí aqui já tá instalado no meu, né? Então como é que você deixa ele aqui em cima aqui, ó, bonitinho? Você vem aqui em extensões, clica e você acha o Promote Water. Se você desclipar aqui, ele some de lá de cima. Se você clipar, ele aparece e fica anexado aí na sua barra de navegação do seu navegador do Chrome. Beleza? Estando tudo ok, o que que precisa fazer? Basta você vir aqui no ícone e clicar no ícone. Ele vai abrir o WhatsApp e aí vocês vão conhecer a versão 2.0. Enquanto abre, deixa o like aqui no vídeo. Não esquece não, eu tenho certeza que esse vídeo vai te ajudar pra caramba. Estando aqui na ferramenta, eu já vou te mostrar algo muito top que você vai gostar muito. Eu vou te mostrar a primeira ferramenta que eles colocaram, que eu não sei por que eles colocou, mas ficou muito interessante, ó. Tá vendo que aqui tá aparecendo os números? Então, se acaso aparece um número de alguém que eu não posso deixar você ver, eu vou vir aqui, ó, nesse cara aqui, ó, pra borrar. E observa, ó, que eu vou borrar as mensagens. Agora eu vou borrar os nomes de perfil. E aí, se aparecer qualquer número ali agora, você não consegue ver que número que é, porque tá borrado, tá certo? Muito interessante, eu não sei qual foi o motivo deles colocarem, mas o que eu entendi da ferramenta é que eles querem fazer você ficar de fato refém, gostar tanto da ferramenta que utiliza ela todo dia no seu navegador do Chrome para abrir o seu WhatsApp. O que que é o Promote Water? Hoje, no meu ver, é um turbinador. Ele vai deixar o seu WhatsApp turbinado aí para você usar e mandar mensagens automáticas, beleza? Então vamos entender aqui como que você ativa a ferramenta, como que você ativa a versão Pro. Vocês podem ver aqui que eu já tô com a versão Pro ativada, ó, 2.0 aqui embaixo. Vocês vão vir aqui em Pro e vocês vão clicar aqui em, primeiramente, em gerenciar conta. Quando você for em gerenciar conta, você vai ter que logar na sua conta aqui com seu e-mail que você pôs. E a partir daí você vai anexar a chave que você recebeu por ter adquirido, vai chegar no seu e-mail, você vai anexar a chave aqui. Anexada a chave, você pode fechar essa aba aqui e você vem aqui agora em gerenciar chave de licença. Aí você vai colocar aqui nesse campo chave de licença, a mesma chave que você colocou lá no navegador e o nome que você quer colocar aqui no Promote Road. Beleza? Entendido isso, versão Pro ativada como a minha aqui e o link para você adquirir com desconto tá aqui na descrição, basta clicar e ajudar aqui o canal e ser ajudado aí com desconto também, tá certo? Então se você clica nesse primeiro botão aqui, ó, a ferramenta desaparece e você fica só com o WhatsApp, ficando com o menu minimizado aqui do lado direito, daí da tela do computador. A partir daí, quando você vem para mensagens, aqui nesse ícone de aviãozinho, você tem a aba que você vai mandar as mensagens, nós vamos falar de cada detalhe dela. Aqui, então, você tem a parte de exportar seus contatos, gerar uma lista, fazer uma lista e editar esses números ali da maneira que você quiser. Então, vamos supor aqui, ó, que você queira exportar os contatos de um grupo. Então, você clica, ó, vamos supor que você queira salvar só um grupo específico. Então, você seleciona aqui, ó, todos os contatos do grupo, todos os contatos de um grupo específico. Aí você seleciona daqui os grupos que você quer. Então vamos supor que eu queira selecionar aqui, ó, Closet Kennedy, beleza? Não precisa pôr nome, só se quiser, é opcional. E você clica em exportar. E o que que ele vai fazer aqui, ó? Ele gerou um arquivo que é um arquivo em Excel. Tá aqui embaixo, ó, como você pode ver, um arquivo em Excel que você vai ter todos os números lá do grupo. Ó, que fantástica essa ferramenta. E aí você edita
com o número do país, o DDD e o número do telefone, no final uma vírgula, e você pode importar para cá para fazer seus trabalhos. Essa ferramenta aqui, que é o link, ó, ficou fantástica. Que é essa ferramenta? Você já ouviu falar de converter ou de ferramenta que você coloca uma mensagem pré-definida no número de WhatsApp? É isso mesmo, o link já vai com uma mensagem. E às vezes a maioria aí do pessoal que trabalha com marketing usa o converter e outras ferramentas que tem por aí. Agora você pode utilizar no Promote Road. Com a atualização 2.0 ficou muito legal, você pode usar. É só você vir aqui pôr o código do país, Brasil, e você disca o número que você quer, ó. Beleza? E vamos colocar aqui, ó. Olá, tudo bem? Vamos obter o link e pronto. Ele já gerou o link aqui, você pode ver que muito rápido, tudo funcionando direitinho. Vamos abrir uma nova aba e vamos colar o link que nós copiou. Pronto, a mensagem está definida aqui, ó. Através do Promote Road, você conseguiu aí um link de mensagem muito fácil, não precisa ir lá no navegador pesquisar o converter ou outra ferramenta. Beleza? Promote Road realmente mostrando a que veio. Gostei pra caramba. Aqui é a ferramenta que eu já mostrei, que é borrar, né? Aí se você quiser, ó, você borra até o rosto, as fotos lá, ó, fica tudo borrado. Beleza? E aqui uma ferramenta também muito fantástica que eles colocaram, e assim, eu fiquei boquiaberto. Você pode habilitar ela aqui, ó, ou desabilitar. Note que quando eu desabilito, aqui em cima some uma barra. Quando eu habilito, vai aparecer uma barra aqui, tudo, não lida, pessoal, grupo, transmissão, o negócio, oficial. O Promote Road agora tem uma ferramenta, um algoritmo, um robozinho que ele identifica todas as mensagens, aí aparece aqui para você. Não lidas, observe que ficou tudo aqui, só as mensagens não lidas, beleza? Pessoal, aí aqui aparece só as mensagens pessoal, ó, você pode ver que nem todas tem mensagens. Grupo. Tá? Aí só os grupos. Transmissão. Aqui, ó, você pode ver que o megafone aparecendo aqui, ó, bem apagadinho. Mas só as listas de transmissões que eu tenho. O negócio, que são o WhatsApp, que ele identifica que fala de negócio. E o oficial, que é marcas validadas, que tem o íconezinho ali validado do WhatsApp. Então, Mercado Livre, Cemig, Mercado Pago, iFood, Facebook, IBC, PayPal e assim por diante. Beleza? Essa ferramenta aqui ficou muito top também. Então vamos supor que você queira falar só com o pessoal do negócio. Vai estar aqui. E assim por diante. Tá certo? Entendido essas partes aqui, vocês vão ver que você pode avaliar, fazer uma avaliação. Aqui tem um Facebook deles e o canal no YouTube. Aqui tem a autoajuda para você trocar a língua. A chave, né, para você ativar. E a sua conta aqui, né, que você utiliza para você saber se você está logado ou não. Bom, entendido as ferramentas, vamos voltar aqui para a mensagem. Fala aí, que bom que você chegou no vídeo até aqui. De fato, eu tô recomendando o Promote Road aqui para os inscritos do canal. O link para você comprar tá aqui na descrição e, por gentileza, deixa o like. Já está gravado o próximo vídeo na sequência, aonde vai entrar no canal aqui amanhã. É só você vir aqui amanhã ao meio-dia que o vídeo vai estar disponibilizado aqui para você, a parte 2 da apresentação do Promote Road versão 2.0. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fui.